Olá pessoal, sou o Carlos Marinho, criador de aves exóticas do Rio de Janeiro, região do lago. Estou aqui no recinto onde vai ser o nosso viveirão aqui. O couro está comendo aqui, pessoal, ó. Já estamos fazendo a pontezinha, as estruturas para botar as bromélias. O rapaz já está trazendo as bromélias. Olhando aqui para lá, olha, dá para vocês terem uma ideia como isso vai ficar bonito. Vou para lá para mostrar para vocês, ó. Aqui vai ter o lago, onde a água vai retornar, né, lá para cima, após a queda d'água. Ah, nesses cantos vão ter bromélias, aqui tudo vai ter bromélias pelos cantinhos. O projeto vai ter uma modificação, um pouquinho de modificações, que nós temos umas baias, né, que talvez não seja construída, talvez vai ser construída em outro lugar. Então aqui vai ficar bastante arborizado. Né, talvez não tenha baias aqui dentro, sabe? Nós estamos com outras ideias aqui para baixo, enfim. Vai dar uma modificadinha no projeto. Mas ó, a pontezinha já está saindo. Ó. Isso aqui vai ser uma pontezinha com deck suave, que vai dar sequência lá para a rampa, né, para cadeirante. Lembrando que eu estou sem microfone, pessoal. Estou no sol aqui. Pode ser que o som não saia muito lá perfeito. Eu fui pego mais uma vez de surpresa aqui pela manhã. O rapaz já está fazendo aqui, ó. Isso aqui vai ser em deck de madeira, como está no nosso projeto aí. Vai ter um deck, a água vai passar por baixo, ó. A água vai descer aqui, ó. Tá vendo? Vai cair aqui, aqui vai ter algumas coisas para ir filtrando. Vai cair limpinha lá do outro lado, ó. E de lá a instalação já joga lá naquela parede lá. Tá vendo? Já vai jogar lá em cima, água filtrada. Onde vai cair também no lago, vai ter um chafariz ali, pessoal. Bacana, reta final, mas tem muita coisa para fazer ainda. Detalhezinho é o que deixa bonito, né? Olhando aqui já dá pra gente ter uma ideia como é que está ficando bonito, olha. Imagina vocês aqueles lores que no vídeo anterior vocês viram aí em cima da gente ali. Imagina aqueles lores aqui, pessoal, olha. Tomando banho nesse lago, né? A gente aqui apreciando essa bicharada aqui, né, pessoal? E tem esse espaço todo aqui para eles. Coisa linda. Vou deixar o pessoal terminar aqui, preparar um suco aqui para eles, um pãozinho com mortadela, para poder dar aquela força para eles aqui, né? Porque hoje tá um sol quentão aqui, tem que tomar um refresco. Vou deixar a turma aqui, depois eu volto para mostrar para vocês na parte da tarde aí, o panorama, como é que tá ficando isso aqui, tá bom? Pessoal, estou pendurado aqui, sem microfone, tomara que o som saia legal aí. É, mostrar para vocês o andamento de mais um dia de obra por aqui, né? Aliás, dois dias de obra, né? O último vídeo eu acho que foi antes de ontem, então são dois dias de obra. Fizemos aqui, ó, os cantinhos aqui, ó, em pedra, como eu venho falando no vídeo aí para vocês, tá de bromélia. Hoje o rapaz vai trazer mais 100 mudas de bromélia para gente. Olha aquele cantinho lá, com bastante bromélia, como é que já ficou bonito. Né? Aqui volta, aqui vai ser o laguinho onde vai receber a água já filtrada aqui, a água já vai chegar aqui filtrada e vai retornar por bomba lá para cima, lá vai ter um chafariz onde vai jogar a água já filtrada lá em cima. Esse laguinho vai ficar pronto semana que vem, já botamos as pedras em volta, ó. Vocês veem como é que está ficando, ali onde está faltando grama, os sacos estão ali com terra vermelha, a grama vai chegar ainda hoje, o rapaz ficou de trazer mais grama para cá. Mais bromélia naquele cantinho lá, ficando arrumado, tá vendo, pessoal? É, vou mostrar para vocês um pouco aqui do reboco também, né, que o pedreiro fez aqui, esqueci de falar. Aqui ele rebocou, ficou bem bacaninha. Aqui vai levar pedras, as pedras já estão aqui, como lá atrás, ó, tá vendo? É, daqui, isso aqui vai ser em pedra, vai imitar cachoeira, né? Cachoeira só tem pedra, né? E a água, a queda d'água aqui com essas pedras vai fazer um barulho bacana. Rebocou desse lado. É, pessoal, muita coisa. As pedras, essas pedras saíram todas das sapatas aqui, dos buracos, né? Das sapatas do muro, né? O rapaz escavou e eu falei, não joga as pedras fora, vamos aproveitar. Olha, como vocês sabem, eu aproveito tudo, né? Olha o que tá fazendo aqui, como é que tá ficando ornamentado, bem bacana essas pedras. Pessoal, isso aqui foi uma ideia da gente para ornamentar, ficar bem bacana aqui o recinto. Nós fizemos uma mini ponte. E aqui vai passar água aqui por baixo, né? Olha, a água vai cair lá, vem lá de cima, ó. Vocês têm uma ideia?
A água vai vir lá de cima, vai ter uma queda aqui, ó. Ela cai aqui e ela vai descer por aqui, ó. Vai passar aqui por baixo e vai sendo filtrada aqui com produtos, com carvão mineral. O rapaz vai preparar tudo a filtração, já vai cair ali filtradinha, onde via bomba, ela volta, ela retorna para lá novamente. Vou estar mostrando para vocês que eu tinha guardado há muito tempo, muitos anos mesmo, umas madeiras para deck que eu ia fazer num outro lugar e vai servir para aqui. Tá pegando para vocês verem como é que vai ficar, só para ter uma ideia como é que isso vai ficar legal. Mais ou menos isso aqui. Vai ter uma base ainda no meio, uma outra paredinha no meio para poder ficar bem firme esse deck, né? Porque esse deck ele vai continuar para cá, ó. E pretendemos ali na frente fazer tudo em deck. Esse deck vai vir até aqui desse lado. Lá na frente vai ser tudo deck, madeira maiores, né? Pegando as duas portas ali. Só coloquei isso aqui para vocês terem uma ideia de como vai ficar. Nós estamos procurando fazer bem próximo mesmo ao projeto que nós demonstramos aí. E aqui bem suave, quando vier cadeirante aqui, pessoal, para poder vir aqui. Aquela porta ela vai ampliar, vamos fazer uma porta bem larga. O pessoal vai poder subir aqui com a cadeirinha de roda. E a pessoa vai vir aqui, vai poder ver essa coisa linda aqui, né? Não vai dar para subir escada, mas daqui a pessoa tem um panorama. Vai vir aves aqui posar na pessoa, vocês vão ver. Vocês vão ver o que eu estou falando, nós temos amigos cadeirantes, nós vamos trazer ele aqui no dia da inauguração. Vocês vão ver como é que isso aqui vai ficar bem bacana. O gatinho aparecendo aqui, lembra pessoal daquele gatinho que o pedreiro pegou, trouxe para cá, todo acabadinho, pequenininho. Olha o tamanho desse rapaz, como é que tá? Olha o tamanho desse cara, como é que tá? Olha a cara dele. Pessoal que tem aves aí tem maior medo, né, de gato, mas nós estamos treinando ele aqui para ele respeitar a nossa idade. Já não mexe com as galinhas, mas todo cuidado é pouco, né, pessoal? Aqui ele não vai conseguir fazer muita coisa, porque ó, a altura que vai ser isso aqui, né, tudo telado, espaço pra caramba para as aves voarem para lá e para cá, não vai ter muito problema, não. Vou estar mostrando a vocês um pouquinho, vou pegar ali uns agapornezinhos, vou soltar lá, filhotes que já estão voando. Lindo, lindo, vocês vão ficar apaixonados aí para ver, mostrar... Não dá para mostrar só obra para vocês, né? Vocês querem ver pássaros também. Então vamos lá comigo? Pessoal, antes de a gente lá soltar os agapornezinhos, lembrei que tem umas goiabas aqui madurinhas. E vamos estar pegando aqui para fazer a papinha dos lores, né? Olha, na minha janela é aqui, tá vendo? Olha o pé de goiaba, coisa mais linda. Vendo, pessoal? Ó. Ei, caiu. Caiu uma zinha madurinha lá embaixo. Já estava bem madura, por isso ela despencou. Só que, ah, tem, olha que bonita tá lá, olha. Tá vendo aquele cantinho ali? Vai transformar em papinha para os lores. Da manhã, hoje já tomaram a papinha. Vou levar uma dessas lá para ver se ele vai comer esse pedacinho e soltar os agapones lá dentro do nosso recinto provisório, que depois eles vão tudo lá para o Super Viveirão. Vamos lá. Vem, vem comer, vem. Vem. Tá estranhando por causa da câmera, né? Vem. Delícia. Vem comer, vem. Vem. Aí pessoal, a Roselinha já começando a acostumar com a gente, né? É, convivendo com a gente no mesmo recinto. Aqui tem agapone, tem calopsita, já vem um calopsitazinho pra cá. É assim que a gente vai interagindo com as aves e elas vão acostumando com a gente, ó. Tá querendo vir aqui. Daqui a pouco tá comendo nas mãos da gente. Agora, ó, eu vou deixar isso aqui. Aqui dentro dessa caixinha, eu peguei lá, tirei dos pais, que já estão comendo sozinho. Vou mostrar pra vocês. Coisa mais linda de agapone, pessoal. Vou tentar pegar um vinho antes que ele fuja. Deixa eu pegar esse vinho aqui.
Olha que coisinha, pessoal. Olha que agapornezinho lindo. Não tá bicando. Deixa eu segurar aqui a perninha dele para vocês verem ele por cima. Vamos ver se vai dar certo, hein? Sem machucar. Já tem um loja na cabeça negra aqui. Olha que cor de agapone. Opa, calma. Eu sei que tá preso, a perninha tá presa. Eu sei que tá preso. Eu sei que tá preso, eu vou te soltar. Ah, agora pegou, agora pegou. Também, né? Olha lá, voando, pessoal. Eu peguei a perninha dele, queria o quê, né? Prendi a perninha dele, ele reagiu. Olha que coisa linda. Esse agapone tá muito lindo. Aprendendo a voar agora. Começando a aprender a dar os primeiros voozinhos. Aqui tem mais. Tem irmãozinho dele aqui. Deixa eu pegar o irmãozinho dele aqui. Deixa eu ver quem que eu vou pegar. São três. Olha, esse aqui parece o pai. O pai é bem assim, pessoal. Ó, um turquesa azul. Esse tá mais agressivozinho um pouquinho. Vou estar soltando ele aqui. Pra cá. Vamos ver se ele fica aqui. Um galinho. Opa, boa também. Tá aprendendo a voar. Que turquesa fantástica aquele ali. Aqui tem outrozinho, ó. Irmão dele. Saíram três cores diferentes. Um casal turquesa azul com um fischer azul. Se eu segurar a perninha também eu vou ganhar uma bicada, né? Deixa eu segurar ele aqui por cima. Esse é um azul clarinho. Vou estar soltando ele aqui. Olha a cabecinha. O Fish é um agapone pequenininho, pessoal, né? Diferente do Rose Collie, que é um agapone bem, bem grandinho. Quem é esse aqui? É o Lodge. Vou estar soltando ele aqui. Eita, também estão dando o primeiro voozinho. Imagina. O que é? Quer? Quem quer? Vem. Cuidado com a emissão sem pé. Olha, pessoal, olha o Loris Ornato. O Loris Ornato. Que cor fantástica está ficando esse Lorizinho. Vou tentar mostrar de frente para vocês. Que cor fantástica. Tá gostoso essa goiabinha? Tá gostoso? Cadê meu beijo? Você quer dar beijo, não? Eu vou tirar uma goiabinha, você quer dar um beijo? Pessoal, que cor fantástica essa ave, né? Vocês viram? Aqui tem um, tô olhando lá, um molucano na minha cabeça. Essa avezinha foi aquela que escapou, o ovinho tava na grade. E já tem, vai vir irmãozinho aí. Os pais dele já colocaram mais ovinho lá no ninho. Então logo, logo vai ter irmãozinho por aí. Fala, pessoal, se inscreva no canal, pessoal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos aí. Dá essa força pra gente aí. Pessoal, muito obrigado por vocês acompanharem o nosso trabalho. Compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. E se inscreva no canal se você não é inscrito, que nós vamos preparar, assim que essa obra acabar ali, pessoal, nós vamos preparar uma porção de coisa, uma porção de dica bacana para vocês aí. Então se inscreva no canal, tem muita coisa legal aí, tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Cadê tudo? Cadê tudo?